Pois é. E sabe qual é a melhor coisa dos eventos de temporada? As recompensas da temporada são sempre boas. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 100 metros, curva à direita. Bye.
lá, Robson. É a última aventura, então não deve ser uma escolha difícil. Por outro lado, qual música tocar na sua cerimônia do Hall da Fama? Essa sim é uma escolha difícil.